Tarde, mais uma tarde aqui no rancho, sol da manhã. Aqui é a cachoeirinha. Olha o barulhinho que gostosinho. Ó. Olha o barulhinho que delícia. Uma tardinha dessa, um ventinho bom. Aí ela é assim, ó. Quando a gente tira aquela terra ali que a gente fecha, ela fica na cintura da gente. Aí dá pra gente se divertir. Ela vem aqui. Aí aqui pra cima, aí já é mais fechado. Aí eu vou. Aí ela em cima ali, onde a gente coloca a água, né? Bota a borracha da água aqui, ó. Aí ele manda pra baixo, pra casa. Aí a gente gostou. A água tá lá. Antigamente nós chegamos aqui, agora é mais forte. Até que agora ela deu uma aumentadinha, mas ela caía ali como uma cachoeira mesmo. Caía assim, caía na pedra. Batia em cima da pedra e descia pra baixo. Aí agora ela tá meio fraca assim. Ela não tá muito forte como a gente chegou aqui antigamente, não. Né? Tá um ventinho gostoso, geladinho, água gelada. Aí eu venho aqui, ponho uma água dessa e bebo. Geladinha, né? Meu estômago agradece. Né? Então, essa... Tem essa pedra bonita aqui, ó. Eu tava com um plano de... Não sei, né? Vou ver. Botar uma churrasqueira por aqui de pedra. Ou então de tijolo. Né? Aqui é uma pedra enorme, é bonita. A gente senta aqui, fica esquentando o sol. Fica conversando. Aí tem ali também a pedra. Aí tem essa mata aqui que eu tô... Essa mata não, né? Esses matos. Aí eu tô pensando em tirar ela. Aí a gente tira, tampa assim, ó, ela vem até aqui, ó. Ela fica boa pra caramba. Mas ela tá meio fraca. Ela teve mais forte. Já limpei isso aqui, ó. Ficou tudo limpinho. Deu mole, suja tudinho de novo. Aí eu vou ver uns projetos aí que eu tô querendo dar uma geral nela, uma limpada nela pra gente vir pra cá no final de semana. Fiz de folga do marido. Eu vou ver, né? Se eu vou ajeitar ela ou se eu vou só vir aqui em cima tomar um cafezinho caipira e fazer umas plantaçãozinhas. Vou limpando aqui aos poucos. Dá falta essa parte de baixo aqui, ó, que eu tenho um plano de tirar e fazer um canteiro. Um canteiro. E agora eu vou catar um gilozinho, né? Já tá grandão, ó. Já dá pra me fazer uma cozidinha, ó. Já dá pra fazer uma cozidinha. Da outra vez eu já apanhei mais. Dessa vez eu apanhei um menos. Mas ele tá carregadinho, ele tá cheio de flor. Ele tá cheio de flor. Ele bota assim no meio de uma galinha. Né? Bota no meio de uma galinha. Acho que foi o mesmo tanto que eu peguei. Aí já tá cheio de flor. Tá cheio de flor. A gente bota no meio da galinha lá em casa, bota no meio de alguma coisa. Os tomates tá aqui também, ó. Achei que eles não iam crescer, mas acho que eles estão crescendo. Engraçado, né? Tá tudo carregadinho de ló. Tudo carregadinho, pezinho de couve. Aí eu tirei, tô tirando as mudas e tô fazendo pra ver se eu levo na casa de flor. Olha que lindo. Levo na casa de flor e consigo vender, né? Porque ela sai muita muda. Aí já plantei umas aqui pra mim, ó. Já plantei umas aqui, ó. Meus pezinhos de giló, acho que não vai dar certo, não. Plantei umas aqui pra mim, ó. Essa aqui é pra mim. Aí tô plantando aqui, ó. Pra deixar ela crescer mais um pouquinho, pra me levar lá pra ver se eu consigo vender na casa de flor. A gente gosta de comprar. Aí eu vou levar. Tadinha, a plantinha ali tá cansadinha. Esqueci de botar água nela. Ela está morrendo. Vou passar pra cá. Descer aqui, né?
Eu dei uma limpada, ela tá limpinha, ó. Eu varri, agora tá tudo limpinho. Tudo limpinho. Aí essa daqui eu tô levando lá pra casa pra fazer uma... botar lá, que ficou sem nada lá, né? Cara, as cocô, eu trouxe tudo pra cá. Aí agora eu tô levando. Essas aqui eu vou fazer a gaiola. Que tinha um passarinho lá em casa, eu esqueci o nome dela. Passarinho de ficar na gaiola mesmo. Aí eu abri a gaiola pra ver se ela estava com água, tadinha. Ela bateu as asinhas e foi embora. Aí ficou a gaiola lá. Aí eu gostava tanto dele, tadinho. Aí peguei, vou fazer homenagem a ele. Vou pintar, eu tô querendo pintar de azul e botar o nomezinho dele. O nome dele chamava Azulão. Aí eu vou ver, tadinho, se eu vou botar o nomezinho dele lá. Aí eu gostava muito dele, tadinho. O parente da minha filha, do namorado dela, me deu com tanto carinho, relaxada, desmiolada. Não cuidou do bichinho, tadinho, direito. Deu uma dó. Aí a gente fica até quieto, né? Porque eu não fiz com propósito, né? Fui ver se ele tava com água quente. Se ele tava com água. Aí aqui as formigas pelou, estão desenvolvendo, ó. Tô com esperança, né? Ó. As formigas pelou eles. Eu tô com esperança que eles vai. Tô com esperança que eles vai. O meu coisa de pata de elefante tá desenvolvendo ali. Vamos ver, né? Aonde que eles vai. Isso aqui eu coloquei tudo assim, ó, pra ver se vai. Pra ver se vai desenvolver, né? Oi, branquinho da tia. Oi, amigão. Tudo bem? Ele tá com a carinha meio triste, tadinho. É tanta coisa na vida da gente que até os bichinhos sentem. Esse aqui, ó, ele tá ficando não tá desenvolvendo não, ó. Esse aqui lá de baixo, lá em casa, eu vou mostrar. Ele tá bonito, só não tá dando flor. Esse aqui já tá dando um monte de flor. Aí essa aqui também. Essa aqui também tá. Essa aqui tá bonita. Barba de Moisés. Tá bonita. Vou botar aqui, né? Essa aqui também tá bonitinha, tá cheia de flor. Né? Cheia de flor. E uma boa tarde, né, pra vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês e a família de vocês. E bota um joinha lá. Escreve.